Golai, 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 go Golai, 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 go Golai, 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 não Golai, <laughs> Não Golai, Golai, Olha, tem vários alunos rindo, eu acho. Go live! Go live! Agora foi, agora eu tô me vendo ali no breguetinho da Lívia. Olá, galera do Descomplica! Que animação, que animação! Sempre feliz, sempre animado para mais uma aulinha de biologia. Eu vi a surpresa de vocês no chat, pois é! Hoje quem tá aí no chat com vocês é a Lívia. Então hoje você vai poder fazer pergunta de biologia e de matemática. Isso que eu é o Descomplica, interdisciplinaridade. Não, brincadeira, coitada. Lívia vai acabar tendo que responder matemática ali também, é brincadeira. Oi, então, ei. ó, a Lívia tá mandando um oi aí pra vocês. Tá, hoje quem está aqui me filmando também é Bruna, Bruna, Sussuarana, para os amigos, a Onça Parda, do Cerrado. é a Bruna que tá ali na filmagem, essa parada. Sempre animado. Eu vi pessoal perguntando, não é, mas agora é resolver prova do Enem. Pois é, gente. Além das aulas que a gente tem gravadas, as aulas ao vivo foram sempre de uma batida bem forte, né? Para que a gente pudesse tentar revisar a maior parte das coisas possíveis. E aí agora eu acho que nada melhor do que pegar essas provinhas do Enem para que a gente possa fazer essas revisões. Então na aula de hoje, a gente está pegando essa provinha aí do Enem 2012, uma prova razoavelmente, pô, recente, para que a gente possa olhar a cara do Enem e ser preparado da melhor forma possível para essa prova que está chegando. Ai, está chegando, faltam 40 e dias para o Enem, e aí é muito importante que a gente possa agora só trabalhar, só trabalhar, só lapidar, lapidar esse brilhante que está quase pronto, pronto para o sucesso, pronto para a provinha que está chegando. Então vamos pegar, espero que todos tenham aí o material, não é isso? E aí a gente pega logo a questão 46, uma questão de interpretação de texto, que eu poderia deixar aqui a Lúcia e a Débora para fazer com vocês, mas que não o Odinha vai fazer uma questão sobre os três R's, né? Os três Rs extremamente importantes e pregados aos sete ventos. Então, olha só, para diminuir o acúmulo de lixo e o desperdício de materiais de valor econômico e assim reduzir a exploração de recursos naturais, adotou-se em escala internacional a política dos três R's: redução, reutilização e reciclagem. Então, de novo, botar aqui no quadro pra gente não se perder. Os três R's. Três R's. São, Questão 46. É a pri... Maluco, é a primeira, primeira. Da ciência da natureza e suas tecnologias. Tu, tu quer que eu faça o quê? Ciência humana, linguagem, matemática e suas tecnologias? Por favor! Já tá reprovado esse aí. <laughs> Então, a questão 46, gente. Os três R's que são redução, reutilização e reciclagem. Então, olha só: um exemplo de reciclagem, o que a gente quer é isso: ó. reciclagem é a utilização de. O que que acontece, né, gente? Eu concordo contigo que a gente usa o termo reciclagem para qualquer coisa, né? A gente usa para qualquer coisa. Ah, vou usar de novo ah, o copinho que veio no requeijão para poder beber água na minha casa. Tudo que é pobre faz isso, né? Inclusive eu pego o um copinho de requeijão, tem um monte de copo de requeijão, de geleia de mocotó, ó, que você velho, né? E usa esses copinhos de geleia de mocotó em casa. Pote de sorvete. Vai me dizer quem que não usa o pote de sorvete 2 litros para poder congelar feijão? É coisa de pobre, mas eu faço isso. Só que isso não é reciclar, né, gente? Se a gente seguir isso aqui, né, arrisca. Isso não é reciclar. O que era pote continua sendo pote, né? Eu acho que é importante que você enxergue isso. Isso não é uma reciclagem. Isso é um reuso, né? A gente está reutilizando o pote para um outro fim. Então a questão ela, ela pega exatamente isso e por isso que eu disse que é uma questão de interpretação. Uma questão de interpretação de texto, que podia ser a Lúcia, que podia ser o Marquinho, podia ser o Diogo, podia ser o Vinícius, a estar fazendo aqui com vocês.